Olá, pessoal! Hoje é terça-feira, dia 27. Resolvi aí gravar um vlog, né? Mais um vlog pra vocês, daí da minha rotina. É, não tem muita coisa, não tô fazendo muita coisa hoje, porque eu tô meio resfriada. É, ontem eu fui fazer uma mamografia e tá frio, né? E o ar-condicionado de hospital tem que estar ligado, né? O hospital normal. Só que aí eu tava de casaco, blusa, e você tem que tirar, né? E no caso lá não tinha roupão, tipo assim, não colocam. Eu fiquei totalmente sem nada. Então eu tirei o casaco, tirei a blusa e fiquei. E justamente eu tava de costas pro ar-condicionado. Nossa, desde onde eu tô assim atacada. E eu não sei se também à noite meu esposo foi trocar ali a... mexer na cortina, eu mexi com a poeira. Eu acredito que não foi da poeira, pode ter piorado. Mas eu acho que tudo começou lá no ar-condicionado, né? Então... eu não tô fazendo muita coisa hoje, aí já tomei um Redoxon, Redoxon, né? E já tomei um... ai, eu esqueci o nome dele agora. Gente, depois eu vou olhar ali pra ver. Ah, Decongex. No caso, eu tomei ele comprimido. Então, eu tô dando uma ajeitada, era pra eu aspirar. Ontem, eu deixei aí um pedaço da gravação de ontem, só que a bateria acabou, e aí não tinha como eu... ficar pegando pra gravar, porque eu tava ajudando também meu esposo, né? Então não deu pra eu estar gravando muito assim. Vocês viram como tava. Aí ontem à noite mesmo eu passei o aspirador. Hoje eu queria passar melhor, porque ontem já era 8 horas, mais de 8 horas. Eu não podia ficar com o aspirador ligado, né? Então eu só passei mesmo ali onde a gente furou, né, e tal. Passei um pouco aqui pelo quarto das crianças, porque acabou vindo um pouquinho assim de poeira. E aí eu dei uma ajeitada na casa mais ou menos ontem mesmo. E hoje eu fui organizar melhor para que amanhã eu consiga aspirar bem essa casa, passar um bom pano. Aspirar, preciso aspirar muito bem aquele tapete também, né? Porque era pra gente até estar fazendo ontem, mas ontem eu fui ao médico de manhã. Ai, tem uma formiga. Ontem eu fui ao médico de manhã e à tarde a gente foi na rua resolver umas coisas também. E aí não repare, gente, se eu ficar assim meio fungando e tal, porque aí eu tô meio, sabe, resfriada por esse motivo. Mas, assim, nada justifica, né? Nós temos que nos cuidar. E foi minha primeira vez que eu fiz a mamografia. Eu já tô com 36 anos, né? Então o médico, ó, acha bom fazer de rotina, né? Se Deus quiser, eu sei que tá tudo bem, vai dar tudo certo. Mas é bom a gente se cuidar, né? Lógico. Então, lógico que não justifica, né? Mas assim, gente, eu fiquei gripada, eu acho que foi, só pode ter sido por isso, porque desde que eu saí, eu fiquei desse jeito, mas faz parte, né? Mas a gente tem que se cuidar mesmo assim, lógico. E aí, eu já dei uma arrumada no quarto, como eu falei, tem algumas mudançazinhas que a gente tá querendo fazer, aqui é o quarto deles, a gente tá querendo, né? Uma coisa que a gente quer tirar daqui é essa TV, a gente quer colocar lá atrás. Mas aonde a gente quer colocar, tem que ter o vidro, a gente ainda não conseguiu, né, colocar o vidro, enfim, se Deus quiser, a gente em breve vai colocar, e aí essa TV vai ficar onde a gente quer, mas eu tô querendo tirar ela daqui, já arranjei outro lugarzinho, talvez, pra ela ficar, e eu tô querendo trocar o guarda-roupa com a cama, né, tô querendo colocar essa caminha da Jennifer ali, então fica a cama em L, né? Ela vai ficar assim, a deles vai continuar. E esse guarda-roupa eu quero trazer pra cá, porque aí aqui, ó, inclusive vai ter até mais espaço. Porque aqui a gente puxa essa cama e dá pra uma pessoa dormir. Mas se o guarda-roupa ficar, vai dar pra duas pessoas. Dá pra puxar e botar mais o colchãozinho, né? Então vai ter mais espaço. E aí depois eu posso até comprar um tapete mais lá pra frente. Mas aí eu tô querendo colocar o guarda-roupa aqui. E eu comprei já até uma cortininha aí, de clarinha para as crianças, né, para colocar, tô esperando chegar. Isso aqui é o banco, ó, da bicicleta que trocou, tava ruim, mas Braia pegou para brincar, né? Aí a gente tá querendo ver se faz isso. Não sei se eu vou fazer no final de semana, né? Tô querendo fazer isso, dar uma invertida, dar uma mudada que é bom, né? E eu acho que vai ficar, sabe, até mais espaço aqui na passagem, essa caminha aqui acho que vai ficar melhor. E se a gente fizer no sábado, né, final de semana, não sei, né, e aí eu gravo pra vocês, tá? Então o quarto tá assim, não tem novidade, gente, no banheiro, né, tá a mesma coisa, vou mantendo aquela limpezinha, era pra eu lavar, mas, né, ontem eu tive médico,
E com esse tempo, assim, também eu tô meio que evitando agora ficar na friagem, que eu. Então, eu acredito que mais uns 2 dias eu tô melhor. Então, aqui também, sem novidades. A novidade que teve aqui no quarto. Isso aqui é umas coisinhas que eu comprei pra decoração. E eu não quero muito mostrar, porque vai ser que eu vou usar na sala. E eu vou usar aqui no quarto, né? Então, eu vou deixar pra depois mostrar pra vocês quando já tiver no lugar. Deixa eu acender. Tá escuro, tá vendo? E é cedo, gente. Não é tarde, não. Aí já deixei a roupinha aqui que eu dobrei. Tem até lá na cama deles e essa para eu poder guardar. Que eu tirei, dobrei. Minha cama tá assim. Se vocês olhar, perceber, ó. Aqui tá com mais espaço, ó. A gente empurrou mais a cama pra lá. Por quê? Vou mostrar já já. Até porque eu comprei uma mesinha. Ela é uma mesinha penteadeira ao mesmo tempo. Como se fosse dois em um. Simples, né? Pequenininha, mas eu tenho certeza que vai ficar ótimo. Eu vou ter onde digitar. Vou ter onde, né? Editar meus vídeos aqui, sentar no meu cantinho. De certa forma, quando eu me maquio, né? Vou ter aonde sentar também, porque ele tem um espelhinho. Quando tiver no lugar, eu vou mostrar aí pra vocês. Então, essa também é mais uma mudançazinha que a gente tá fazendo no quarto. Aí, aqui também a gente quer colocar um tapete também. Aí, olha, a cortina a gente trocou. A gente colocou essa maior. A gente achou até que ela ficaria mais alto, mas eu acho que tá ótimo, porque meu esposo reclama muito da claridade que passava, então ela é bem compridona, ó. Ela é de 3 por largura, né? E o comprimento dela é 2,50. Deixa eu fechar para vocês verem. Deixei aceso para manter um pouquinho mais claro. Então ontem meu esposo tava trocando isso aqui, ó. Aí ficou ótimo, ele gostou, mas para isso eu tive que tirar a prateleira ali. Por isso que a cama, ó, eu consegui trazê-la mais para cá e dar mais espaço. Ela é uma cortina, ó. Tinha mostrado mais ou menos, ó. Ela já tem o blackout e vem esse voal aqui, ó, por cima. Quase parecida assim com a da sala, né? Que a gente gosta. E aí já fica um varão só e já fica, né, as duas, porque aí já é o varão. O blackout com a cortina, então ficou ótimo. E a prateleira eu coloquei aqui, gente, ó. Eu achei que não podia, por causa do cano lá do banheiro, mas meu esposo fez toda a medida correta aqui. E ali não teria problema, ele já sabia onde estava passando o cano e ficou. E ele disse que dava então para colocar, ó. Então eu coloquei aquelas letrinhas que ficavam aqui, ó, em cima da minha cabeceira, ficou bem melhor, né? Aqui, ó. Que foi a letrinha que minha tia fez, né? E me deu. Coloquei essa que foi aqui do aniversário, esse negócio aqui, ó, essa torrezinha, né, que foi do aniversário da minha prima, e coloquei a minha latinha com meu nome, com essas flores, né, em amarelinho. Então deixa eu dar uma distância, pera aí, Brainha, para eu poder mostrar aqui como ficou, ó. Ficou bem legal, né? E aí foi bom, como eu falei, que tirando a prateleira de lá, então eu aproveitei, coloquei ela aqui e agora eu ganhei mais um espaço, que aí eu puxei ela mais pra lá, que a gente não podia por causa da prateleira, né? Que por isso que eu puxei. Ela tava mais ou menos até aqui, então eu ganhei mais espaço ainda pra gente colocar a mesinha, né? Então, nossa, muito legal. Mas ainda tá faltando aqui, a gente quer ver se até o final do ano a gente pinta, né? Essa casa que tá precisando. Aí colocando aqui, eu comprei um quadrinho aqui pra colocar umas fotos, nossa. Já até comprei tá aqui, mas eu prefiro mostrar a gente quando tiver no lugar, tá? Quando for assim de decoração, eu vou falar aqui pra vocês. Aí a gente tá com ideia, como eu falei, já comprei a tinta, pintar a sala e pintar aqui o corredor. Já comprei um quadrinho também pra colocar aqui. Aí a gente vai pintar essa parede toda. Também dependo, né, dele, assim, do maridão aí pra pintar. E a mesma coisa, né? Já deve chegar até semana que vem as prateleiras. Aí eu comprei uns quadrinhos, tá faltando ainda uns quadros, né? Pra colocar, por isso que nem adianta eu mostrar, porque ainda tá faltando algumas coisinhas, a gente vai pintar, né? Eu quero ver, com certeza eu acho que eu vou trocar antes a cortina, porque a minha cortina tá precisando lavar. Eu comprei uma, talvez eu já vá trocar, né? Não sei ainda, vamos ver até o final da semana. E aí, a sala, ó, tá? Eu troquei agora aqui, ó, que eu vou limpar a estante. Tá aqui, ó, troquei. O meu já tinha lavado umas 2 vezes, se eu não me engano, 3 vezes. Então já joguei fora e botei hoje agora.
troquei, só soltei aqui, né, desencaixei e coloquei o outro, né. Então, ó, tá desse jeito, deixa eu acender, olha como tá escuro. E agora são, aqui, ó, 4h05 ainda, e tá escuro assim. A loucinha aqui não deu porque eu deixei da janta, então aqui não couberam, eu já lavei, já deixei a louça aí lavando, o fogão vou limpar mais tarde, né. Aqui tá a tinta, a gente mandou fazer a tinta, né? Mas aí quando for pra pintar, gente, o vídeo assim, aí eu vou tá mostrando melhor, mais detalhado pra vocês, tá? Aí coloquei aqui também, ó, umas duas plaquinhas. Essa aqui eu já tinha mostrado pra vocês que minha tia me deu e eu coloquei, ó. Mais essas duas. Essa aqui de pipoca, ó. E essa de cupcake. E aí ficou assim, deixa eu dar uma distância, ó. Né? Aí tá faltando ainda colocar alguma aqui, né? Ficou bem legal. Não quero seguir um padrão retinho, vou fazer meio assim, porque a minha cunhada comprou uma pra mim da Coca-Cola e ela é deitadinha, então eu não vou ficar seguindo o padrão não, né? Vou colocando. E achei bem legal. E aí a gente vai arrumando, né? Decorando aos pouquinhos. Aqui tá tudo, ó, organizadinho. Comprei, ó, as cápsulas. As cápsulas eu te mostrei aí, né? Mostrado no último vídeo. Então, ó, coloquei nesse aqui. Tá tudo normal até então. Como eu falei, a casa ontem à noite, gente, tava muita bagunça. Mas eu, graças a Deus, consegui dar uma organizada. Mas assim, não passei pano, não limpei bem do jeito que precisa. Mas dei, consegui dar uma organizada. E meu esposo vai chegar cedo hoje. Então, nossa, limpar chão com ele, quem me acompanha sabe que eu não gosto de ficar limpando com ele, porque ele fica me chamando, ele passa, né? Então, nossa, eu prefiro quando ele não tá. Aqui tá tudo organizado. Ah, então, e a televisão a gente tá querendo colocar aqui, né? É, gente. Por quê? A gente não vai colocar o armário agora de dispensa, né? Não tenho como. Até porque eu dei preferência pra fazendo essa decoraçãozinha na sala, comprar minha mesinha lá pro meu quarto. Então, a dispensa a gente não vai estar fazendo agora. E aí a gente tá querendo trazer, né, a TV pra cá. Porque a nossa vontade é de pôr lá, né, e tal. Mas aí aqui eu preciso do vidro. Como a gente ainda tá sem vidro, né, mas se Deus quiser a gente vai fazer. Aí eu levo a TV pra lá, mas enquanto isso ela aqui ficaria protegida. Então a gente tá com a ideia de botar e fazer aquela mudançazinha no quarto que eu falei, mostrei assim pra vocês. Mas vocês vão estar acompanhando, vou estar gravando aí quando a gente for pintar a sala, quando eu for colocar os novos quadros, se a gente for fazer essa mudançazinha no quarto deles, eu vou estar gravando aí tudo pra vocês. E aqui eu não consegui ainda lavar toda a roupa. Essa panela tá aqui porque eu tenho usado ela direto, então tá acabando ficando aí. Essas coisinhas de mofo, ó, já estão tudo com água. Olha como é que fica. As bolinhas, ó, viram água. Fica lá dentro do guarda-roupa, ó. Eu tenho até que tirar, agora que eu lembrei. Tem mais um, tá... Não, tem mais dois que eu uso debaixo da minha cama, que é aquela minha cama boxe. Eu coloco no guarda-roupa e coloco nela lá debaixo também. Se os do guarda-roupa já estão assim, lá já deve estar também. Que acaba tudo ao mesmo tempo, que eu coloco sempre junto, então eu já renovo, né? Coloco tudo no mesmo dia e quando eu vou tirar já tá tudo ruim junto também, né? Tem até que tirar de lá que eu tô esquecendo. Então as roupinhas ainda estão aqui que eu tô lavando aos poucos. Hoje que eu tô lavando aqui, ó, os edredons. O tempo também tinha ficado ruim. E eu tirei o final de semana, gente, pra descansar, pra passear, né? Essa camisa aqui tá manchada, eu deixei ela só pra pintar cabelo, que é melhor, né? Deixei ela só pra isso. Mas, sabe, de demais, assim, não tá tão desorganizado, né? Mas tá precisando dar uma boa aspirada. Ó, o tempo não tá frio, assim, eu tô de casaco, porque eu tô sentindo um pouquinho dentro de casa. Mas tá um tempo, assim, super agradável, né? Então é isso, gente, já falei muito aí, como sempre, mas eu queria também falar sobre essas mudanças que tá tendo, né, falar com vocês, mas aí durante os próximos vlogs, assim, que eu vou estar mostrando, né, eu vou estar mostrando detalhadas coisas, assim, pra não perder muito a graça, né, os quadrinhos, assim, tudo bem, mas os quadros que eu quero fazer a nova decoração ali da sala, ainda vai ficar faltando, porque eu quero colocar letrinha, uma palavra ali escrita, eu quero colocar um espelho, talvez... Então, quer dizer, eu não vou conseguir fazer tudo ainda, mas
A boa parte da mudança eu já vou conseguir, aos pouquinhos a gente vai fazendo, né? E aí eu queria ter vindo falar para vocês assim, porque basicamente eu tô, que eu vou mudar aqui assim, né? Mas aí eu vou estar mostrando para vocês, tá bom? Agora eu vou ficar vendo TV um pouquinho, porque basicamente está tudo em ordem agora. E mais tarde eu gravo mais um pouquinho e venho finalizar o vlog de hoje, tá bom? Um beijo! Então, gente, aqui agora eu ia limpar o fogão, né? Fui limpar o fogão e eu usei esses lencinhos, ó, umedecidos, que é de limpeza, que eu mostrei em vlog pra vocês. E ele é muito bom quando o fogão, assim, tá com aquele... Ó, eu mostrei aí pra vocês, tá vendo? Quando tá assim, que espirrou ou pingou alguma coisa, assim, de gordura. Então, ajuda muito, sabe? Porque, lógico, você também pode estar usando um paninho, usar seu desengordurante, mas eu acho que o lenço, tudo que é praticidade, aquilo que a gente quer, né, pra ser mais rápido, aí já era mais de 11 horas da noite, então eu queria algo que fosse rápido e esse lencinho assim tem me ajudado muito, sabe, é muito bom. Eu falei dele em vlog, né, eu não sei agora qual foi o vlog, mas eu deixei até no título, deixei a fotinho lá na capa do vlog, que eu usei, falei um pouquinho dele assim, né, mas é basicamente isso, gente, você passar, ele serve para outras coisas, tá? Às vezes eu uso na minha bancada também, quando a gente termina de jantar, ou lanchar, ou almoçar, que às vezes pode dar formiga, então eu também pego o lencinho desse, passo assim, nossa, super legal, assim, adianta muito, né, bastante, bastante. Então, ó, somente passo, que da outra vez... No vlog eu só mostrei ele, mas acabou que eu não mostrei usando, né? Eu não tinha gravado, porque eu tinha ficado sem bateria. Mas tá vendo? É dessa forma. Você tira o lencinho, passa. Mas depois eu gosto de finalizar passando um papel toalha, né? Aí tá a comidinha ali do meu esposo separado pra ele levar. Eu vou mostrar pra vocês agora melhor como ficou, ó. Então eu termino de passar ele, você pode deixar secar naturalmente, eu já passo o papel toalha para dar uma secada. E eu gosto de usar no meu fogão, como vocês, né, muitos aí que acompanham sabem, que é o limpa-vidros, tá? Então eu usei o lencinho, não tem que enxaguar, tá bom? Como ele fica úmidozinho, eu passo o papel toalha somente para secar mais rápido, ou você deixa secar naturalmente. E depois eu venho com um papel toalha de novo, sequinho, limpinho, e jogo o spray de limpa-vidros. Meu esposo trouxe essa lixeira pra mim hoje, gente. Ela é de inox, e aquele inox, acho que fosco, né, com a tampa preta. Eu escolhi a tampa preta, assim, porque você pinga a água, fica manchando. Então eu achei preto interessante, que eu acho que não vai ficar marcando tanto com aquelas marquinhas de gota, né, d'água. E ela é bem maior, né? E como a minha tinha quebrado o pedal, meu esposo deu um jeitinho, eu coloquei ela lá fora para lixo seco. Aquela minha antiga era 15 litros, tá bom? E essa agora é 20 litros. A bancada aí também tava tudo arrumadinho. Vou mostrar a hora agora, ó. Já era quase meia-noite, né? Assim,
11h34, mas graças a Deus eu consegui deixar aí a cozinha ok para o dia seguinte. Espero que vocês tenham gostado. Não deixa de curtir, de compartilhar o vídeo. Se não for inscrito, se inscreva no canal e não esqueça de ativar o sininho para receber todas as novidades. Fiquem com Deus, gente. Até o próximo vídeo.